importante porque mostrava que era possível de fazer no cinema a mesma coisa na música e com o arte visual. Era possível de entender o cinema como tutor e abstração sem o uso da figuração, sem o uso do personagem, sem o uso de ator, só com o elemento do filme. Paul Charitz nunca viu este filme antes que ele fez o filme de Bruxação. A mesma ano que ele tem um outro exemplo, na mesma ano que fiz um filme semelhante, que é um animador que você deve conhecer certamente, que se chama Norman McLaren. E Norman McLaren fez em 61 um filme que se chama Flicker Film, que era, você conhece ou você quer ver, ou... Eu acho que outras pessoas querem ver. Hã? Que? A gente quer ver isso. Okay. Que era um estudo sobre o elemento do cinema. Norman McLaren foi com Nendai uma das pessoas que criava os filmes feitos diretamente sobre a película nos anos 30 em Inglaterra. Nendai vem da Nova Zelândia e mostrava a Norman McLaren que era possível imaginar fazer um filme a partir de nada, só uma película. E Norman McLaren vai desenvolver técnica fantástica de animação, stop motion e outro tipo de... E ele vai criar no Canadá um centro de pesquisa sobre o cinema de animação. E em 61, ele vai fazer um filme, Flicker Film, que é baseado mais ou menos sobre algumas das coisas que ele noticia quando ele estava fazendo filme de animação clássica. Quando ele coloca elementos de arranhado sobre a película só per um fotograma e deixa 24 fotogramas retos e redesenha uma coisa, tinha um movimento, mas tinha também o flash da luz. E isto fez que em 61 ele vai tentar ver se se não será possível, talvez, de fazer um trabalho só com os elementos de base do filme.